Oi, eu sou a Morgan, tudo bem com vocês? Espero que sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E se você é novo ou nova aqui, já se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho que eu solto vídeo aqui todos os dias. Nesse exato momento, gente, tô aparecendo assim, arrumadinha, porque estou indo lá no cabeleireiro, vou mudar meu visual. E, gente, tô em dúvida do que fazer com o meu cabelo, porque esse cabelo dá muito, muito trabalho. Vou tomar meu cafezinho, quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês o resultado do cabelo. Não sei se eu vou pintar, não sei se eu vou descolorir, não sei se eu vou deixar do jeito que tá. Enfim, aguardem, quando eu chegar lá eu mostro tudo pra vocês, gente. Mas eu quero mudar de visual, sim. Não quero ficar mais com esse cabelo do jeito que tá. Quero dar um up no visual, né, que sempre é bom mudar. Então vamos lá comigo, que hoje tem muita, muita coisa. Vou começar preparando meu cafezinho de todos os dias. A minha garrafa é de 700 ml. Eu coloco 2 colheres de pó de café e 5 de açúcar. Vou fazer um ovinho mexido, já peguei minha frigideira, coloquei um pouquinho de margarina, vou quebrar só um ovo mesmo, que é só pra mim. Vou colocar um pouquinho de sal e agora é só mexer até ele ficar bem fritinho. Hoje eu vou tomar só café puro mesmo, não vou tomar com leite. E esse é meu cafezinho de hoje, olha isso, gente. Que delícia! Já cheguei aqui no salão, gente, já tiramos o mega hair, né, vamos fazer a selagem no meu cabelo, tirou bastante cabelinho, e chegando em casa eu mostro pra vocês o resultado. Olha aí o tanto de cabelo, nessa sacola também tem cabelo, aqui também mais cabelo, então vamos lá mudar. Já cheguei em casa, meus amores, agora eu vou comer um pouquinho. Já tem arroz pronto, feijão, então vou fritar só um hambúrguer de frango, que eu estou com fome, e já mostro pra vocês o resultado. Calma aí, gente, que eu vou comer primeiro, respirar, senão eu vou desmaiar, sério, que eu estou com muita, muita fome, então vem. Ó, aqui tem feijãozinho, arrozinho, e vou fritar hambúrguer de frango. Já coloquei aqui na frigideira um pouquinho de azeite, vou fritar 2 hambúrgueres, gente, esse hambúrguer da Sadia de frango é uma delícia. E hoje eu não tô com muita frescura porque eu vou limpar o fogão. Então pode sujar que eu vou limpar, né? E frita, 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 frita. Já montei meu pratinho aqui, gente. Muito simples, mas é o que tem pra hoje e eu estou com fome. Vou almoçar aqui rapidinho e já mostro pra vocês o meu cabelo. Tararara, vou mostrar pra vocês o resultado do meu cabelo, gente. 1, 2, 3. Ah, cortei! Isso mesmo, gente, não pirem, mas cortei, tirei o mega, esse é o tamanho do meu cabelo natural, ele cresceu bastante, eu vou deixar a foto aí pra vocês do antes. Olha como eu cheguei a primeira vez no salão, que eu tive corte químico, pra quem não sabe, ficava fazendo besteira dentro de casa, sabe aquelas pessoas que não tem nada pra fazer, aí fica fazendo besteira no cabelo? Enfim, ó, meu cabelo tava assim, depois ele foi pra assim. E agora ele tá assim. Olha que perfeito esse cabelo, gente. Olha isso. Fica mais cara de mulher. Eu amei. Eu amei porque ficou do jeitinho que eu queria, gente. Ele ficou bem cheio, olha. Ele tá bem cheio o meu cabelo, ó. Olha. Perfeito. Sério, estou mega apaixonada. E, gente, por que eu optei por tirar o mega? Porque, assim, quando você tá com mega hair, você não tem noção do tamanho do seu cabelo natural. E aí, conforme você vai passando secador, prancha, não dá pra ter noção do tamanho do seu cabelo. Por exemplo, a gente passa da raiz e vai puxando mega hair. Então, não dá pra ter noção do tamanho do seu cabelo, não dá pra saber se você tá cuidando do seu cabelo natural ou se você tá dando mais atenção por mega hair. Então, acaba que você fica um pouco perdida. Mas quando a gente tem noção de onde tá o tamanho do nosso cabelo, a gente pretende cuidar mais do nosso cabelo natural do que o mega hair, porque o mega hair é só tirar e colocar, enfim. Então eu decidi tirar o mega hair também pra mim poder respirar um pouco. Eu sou um tipo de pessoa que suo muito, e agora que eu entrei na academia eu tô suando muito, gente. Então meu couro cabeludo, ele sua muito, então acaba que eu tenho que ficar lavando o cabelo todo dia, e com mega hair é um trabalho, gente, porque tem que secar, porque se não secar pode prejudicar a raiz do seu cabelo natural, então é muito trabalhoso. Então você que pensa em colocar mega hair, já tô avisando aqui, dá trabalho. Bonito fica, aumenta sua autoestima, porém dá trabalho e você tem que ter tempo pra cuidar. Porque se você não cuidar, você vai desperdiçar muito dinheiro, sabe? Então você tem que ter tempo pra cuidar. Ou pelo menos ter dinheiro pra poder ir num salão sempre cuidar, né? Então assim, acaba que tava me irritando muito, sabe? Eu queria lavar, eu falar, ah, não vou lavar porque vou ter que secar. Aí eu falei, ah não, chega, vou tirar.
E como eu já tava tendo uma noção de como tava meu cabelo, cabeleireira, vamos fazer a selagem, né? Que eu só faço selagem no meu cabelo, porque o meu cabelo ele já é muito fino em si. E se eu tacar progressiva, o meu cabelo estoura. Sim, gente, ele é muito fino, é de família mesmo, da minha mãe é assim. Então eu só devo passar coisa leve. E o que o meu cabelo recebe muito bem é selagem. Porém, a selagem ela não dura muito, igual uma progressiva. A progressiva dura até 3 meses, né? Mais ou menos. A selagem eu faço a cada 2 meses. E também é um gasto, porque fazer a manutenção de um mega hair é muito caro, gente. Não é barato, é caro. Então também é outra coisa, cada 2 meses você tem que investir de 500 pra cima. Então é um investimento e é um gasto. Então acabou que eu conversei com a minha cabeleireira e falei assim, vou tirar. Né, vamos ver o tamanho que ele tá, dependendo do tamanho que ele tiver, a gente deixa ele natural, enfim. E aí, olha que perfeito. Fiz a selagem, tá precisando dar uma pintada nele, eu comprei a tinta preta. Porém, apesar de tudo, gente, eu gostei do tom que ele tá. Porque ele tá tipo um chocolate, um mel, ó. Tá vendo? Mas tem algumas partes que estão pretas, né? Então eu não sei se eu vou pintar agora ou mais pra frente, mas eu comprei a tinta preta. Mas enfim, por isso que eu decidi tirar. Não que eu não vou voltar com o mega hair. Talvez daqui 2 meses eu possa tentar colocar de novo ou lá pro final do ano. Mas por enquanto eu decidi tirar pra poder respirar um pouco meu couro cabeludo. Eu poder dar uma atenção melhor pro meu cabelo. Então dá pra me cuidar melhor, lavar, hidratar, fazer conograma, pra ele crescer saudável. E depois, se eu quiser colocar mega hair, eu coloco, mas pelo menos meu cabelo natural vai estar mais saudável ainda. Mas pra quem tem medo de colocar mega hair, porque fica achando que vai quebrar o cabelo, que seu cabelo natural não vai crescer, cresce sim, né? É só você cuidar. Se você não cuidar, não vai crescer, gente. O mega hair, ele é um cabelo humano. Então você também tem que cuidar dele, tem que cuidar do seu natural. Se você não cuidar, estraga, entendeu? E não é barato comprar cabelo. Isso eu já deixo claro, barato não é. Foi por esse motivo que eu escolhi tirar. Quero ficar um pouquinho assim com o meu cabelo natural, cuidar um pouquinho mais dele. E caso eu decida colocar novamente, eu vou mostrar pra vocês. E não vai ter nenhum problema. Se eu quiser colocar, o meu cabelo tá aqui. Depois eu mostro pra vocês. Então, quando eu quiser colocar ele, é só eu colocar ele novamente. Mas gostei do meu cabelo assim. Eu sempre tive cabelo curtinho. O meu cabelo ele tem um crescimento muito bom. Porém, toda vez que ele chegava assim, aqui mais ou menos, eu já cortava. Então eu sempre cortava o meu cabelo curtinho porque eu sempre gostei. O que eu queria fazer era uma franja. Mas estou com um pouco de receio de fazer uma franja. Que é aquela franja na moda que aqui ela é mais curta e vem grande assim. Vou deixar a foto aqui de exemplo pra vocês. Mas eu não sei se eu faço. Eu já tive franja, gente, eu fico uma gracinha, tá? Eu não fico feia de franja, mas dá trabalho também, porque quando tá ventando, a franja fica toda fuá. Então, é tudo uma questão de pensar. Então, foi por esse motivo que eu tirei o mega e tô amando o meu cabelo do jeito que tá, gente. Olha isso. Olha esse brilho. Olha o quanto ele cresceu. Sério, gente, olha isso. Olha. A minha franja mesmo cresceu bastante, ó. A minha franja vem até aqui, ó. Então, eu amei. Espero que vocês também gostem dessa nova fase minha. Tô com mais cara de velha, né? Não sei. Então é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo por aqui. Eu ia emendar um vlog nesse vídeo, mas como eu falei bastante aí sobre o meu cabelo, então vai ficar só um vídeo de cabelo mesmo. Espero que vocês tenham gostado desse novo visual meu aqui. Eu gostei, gente. Tô achando diferente, tô. Porque quando você acostuma com cabelo grande, depois você vai pra um curtinho. Demora até uma semana pra você acostumar. Mas já estou amando o jeito do corte. A gente não cortou Chanel, mas ó, fica aparentando que é Chanelzinho, tá vendo? Então eu gostei bastante, espero que vocês tenham gostado. E caso eu enjoar do cabelo curto, é só eu colocar o grande. Então, tá tudo bem, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Amanhã já tem vídeo aqui, tá bom? Então se inscreva pra você não perder nada, que eu solto vídeo aqui todos os dias. Um beijo e até amanhã. Tchau!